do pessoal. Não é não? Se fosse um parente dele, ele não gostava. Se estivesse filmando. E aqui já tá filmando, ó. Mais outro vídeo. Oi, Nenão, a chuva voltou. A chuva voltou boa, boa mesmo. E eu tô gostando dessa chuva maravilhosa de Deus. Deus mandou para nós para refrescar a terra. Dia 4 de janeiro de 2026, aqui em Boapaba. Deus mandou uma chuva maravilhosa para nós todos. Para dar uma refrescada. O calor aqui só Jesus na causa. Agora você vê, né? Ela deu uma acalmada e depois chegou de grande. Rapaz. Rapaz, deu bem, viu? Esses riachos aí que tá tudo cuidadinho, vai começar a encher, viu? Isso. Tem muitas coisinhas, muitos córregos aí que o rio tava baixo. E eu fiquei sabendo que tava baixo o rio aí embaixo aí de Boapaba. E eu ouvi falar. Tá vendo você? Eu não posso falar muito, porque faz tempo que eu vou em Goiatina, né? Mas eu fiquei sabendo que tá mesmo. Chuva boa, glória a Deus. Tá bom, tá bom. Deu uma refrescada legal. Só alegria. Agora não precisa do ventilador ficar a noite toda ligado. E mesmo ligado aquele calorão, rapaz. Só Deus tem misericórdia. Nem com o ventilador o camarada ainda acorda suado ainda. Eu já acordei várias vezes, várias noites suado. O ventilador cortando em alta. Quem tem condição para botar ar-condicionado ainda vai, quem não tem. Tem que ir no ventilador mesmo. E ainda agradecer a Deus, né? Ainda tem um ventilador para... Agradecer a Deus pelo ventilador que tem para dar uma resfriada. É assim mesmo, Deus sabe o que faz, nós não sabemos o que diz, né? Agradecer a Deus cada dia, cada noite, pelo pão de cada dia, pelo dia, por a noite, por a água que nós bebemos, por a comida. Exatamente. Gratidão sempre ao Senhor Jesus Cristo. Ele que é digno de toda honra e toda glória. Tu gostou lá do negócio lá do título? Ah, pá, agora tu não vai se bater em casa pra arrumar título, né? Eu tava pensando, eu falei, rapaz, eu pensei assim, falei, rapaz, como essa mulher vai arrumar título pra... Eu pensei, mas eu falei, agora... Que às vezes eu consigo um títulozinho assim, mas nem... Eu tava querendo ir lá no Google pra saber por que meu vídeo... Tá demorando pra... Pois é, eu tava pensando... Aí eu tive essa ideia, assim, de hora pra outra. Mas não botei fé que ele ia arrumar título não, mas eu falei, eu vou tentar pra ver. Ele achou, cara, diversos títulos. Não foi? Negócio de jogo rápido, meu filho. Rapaz, não fortaleceu, velho. Não fortaleceu, viu? Ideia, né, velho? Ideia, né? Dá ideia, meu velho. Vá. O quê? Não, mas é título. Não tem nada a ver, não. Tô gostando dessa chuva, mano. Essa chuva que tá boa. Maravilha de Deus. Uma fresquinha maravilhosa aqui. Só Deus mesmo para mandar uma bênção dessa pra nós. Qualquer coisa de Deus. Aí refresca tudo. Fica tudo uma maravilha.
Aí quem tem plantação, hortaliça, né? Roça de cacau, café, verdura, e agora só fartura, só alegria. Chuvazinha boa. Dia 4 de janeiro de 2026. Nós só tem que agradecer a Deus, meu velho. Porque sem água nós não vivemos, né? Primeiramente Deus, né? Segunda água, né? Água para nos alimentar, para matar a sede do povo. E outra coisa, ela dá um intervalo e vem mesmo. Ué. Não, glória a Deus, pai. Deus manda, é com fartura mesmo. Deus viu que o pessoal tava abafado, tava seco, tava, né? O sol tava aqui mesmo. O sol batia que, Ave Maria, tomava banho toda hora e não adiantava de nada. Mas a benção chegou.